E aí, rapaziada, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal. Meu nome é Fernando. E partiu para mais um videozinho de Euro Truck Simulator 2, trazendo para download para vocês o jacaré top de stock das galáxias. E é nóis, rapaziada. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Deixa aquele like comprado, que sabe que ajuda. E é nóis, vamos lá. Vamos fazer um jacarézão brabo aqui. A gente está assistindo os locais e aqueles containers. Eu peguei um trenzinho ali, um porta-container, ó. Você vai de ré daqui lá. Acho que vai ser mais fácil. Jacarezão aqui, vamos ver qual é que é a dele, ó. Tá vendo ali, ó? TLB. Na frente do TL 14.500, o L 17.000 e o B 31.500. Ou seja, o L 14.500 é o peso dele, que é de 14,5 toneladas. O L é a quantidade que ele puxa. 17 mil quilos, 17 toneladas. Lógico que esse bitrem aí vai dar mais. E o bruto é somando o peso do que ele vai puxar com o peso dele. Somando aí 31 tonelada e meia, né? 31 mil quilos, 38.500 mil quilos. Beleza? Partiu. Hoje, dia 22 do 3 de 2020. Deixei esse vídeo aqui pra vocês. Um download da Scania. Pois hoje eu vou poder fazer live, pois eu não estou na minha casa. Estou viajando aqui na empresa. Assim que eu chegar, eu vou estar postando os vídeos que eu vou estar gravando dentro do caminhão que eu dirijo, beleza? Enxerguei os eixos aqui, ó, porta do container. E é isso aí, galera, vamos lá. 31 mil quilos, né? Vamos ver quanto ele vai carregar lá. Vamos precisar de reduzidas. Apertei aqui mesmo, por condição. Vai carregar, não sei se vai seguir lá para onde a gente vai. Espero que seja muito longe, tá? O vídeo não está muito comprido. Então, vamos lá, vou mostrar a interna dele para vocês aqui já. Olha o farol, tá ligado? Que lezinho. Olha o jacarezão top, hein? Esse mod aqui é do Souza SG. Quando vocês clicarem no link, vocês vão ser redirecionados para o canal dele. O Souza está ficando bom, cara. Está ficando profissional esse modzinho dele aqui, velho. Não precisa usar trator e nem reduzida, que a gente tá vazio, né? Olha lá, ele arranca de boa, na primeira simples. Até de segunda, segunda simples ele arranca. Olha lá, arranca de boa, deixa eu ver de terceira. Se o semáforo abrir, já sinalizar. Aí, ó, arranca de terceira, ó. Melhor, ó. Tá vazio, né? Aí é filé do boi. Deixa eu sinalizar pra ir do outro, hein? Terceira de novo, não tem problema. Vai dar uma forçadinha no motor, mas arranca. Uma queimadinha de embreagem de leve, mas arranca. Se o tempo que o semáforo fecha, aí deu tempo. Então, deu a multa, né? Deu no posto que eu procurei. Então, tá de boa. Tá pela ordem. Passa aqui pro lado de cá que eu acho que eu tô na contramão já. Taxa, porta simples. Usar reduzido, né? O portão ali abriu, mas ali não tem espaço. O nosso conjunto entrar. Eu tentei entrar por ali outra vez. Lembrando que o mapa aqui é um mapa RBR. Agora que eu lembrei de complicar isso. Vou usar uma segunda mesmo. Não vou usar a terceira, não. Aí, boa. Agora sim, terceira. E ou lá na frente, lá na frente. Sinalizar aqui, ó. Vindo, baixei a caixa. Segundinha na moralzinha, ó. Vamos ver se vai abrir esse portão. Se não abrir, eu tenho que voltar. Realmente não abre. Abre. Ele não abria. Fica com física, esqueci disso. Ele só sai a física a hora que abre completamente. Vou jogar bem aqui, ó. Não sei se vai dar não, hein? Deixa eu rolar.
ihop. Det går några där man har. Oj, var det visibel? Det är problem. Det är väl fast ali, fast. Var det inte så jävla fantastiskt också? Aqui, ó. Vamos fazer nosso carregamento. Aqui, ó. Porque a câmera ficou na frente. Então, vou mostrar o peso. Na hora que a gente carregar, a gente já vê o peso já. Foi adiantar o tempo. Quem não sabe como fazer isso daí, eu deixei um tutorial aí na descrição do vídeo. Agora vamos ver o peso. 34 toneladas. Tá. Vou rodar 37 km. Olha lá, ele é para 31.500. Ou seja, passou 2 toneladas e meia. Parece que tá bom. Vamos que vamos. Vou baixar o eixo. O bloco já foi abaixado, agora a gente precisa usar as asas do vídeo. Entendi, a saída é aqui, ó. Pera aí. Ó, dá um câmera zero aqui só pra gente ver o que aconteceu aqui, ó. A saída seria reto aqui, ó. Só que aí tem essa cerca, mas tá bom.
bateria aqui, ó. Ele tá com o sinal aberto. Olha lá, ele bugou na cerca. O problema é ele tá sendo a cerca. Beleza. Presta atenção ali no GPS, ó.
E eu acabei de passar reto ali, ó. Sentido a Vendi. Eu seria na outra rua ali, ó. Nesse. Dependendo do nome da placa, eu consegui. Ah, quando dá seta, lá, fica piscando verdinho ali, ó. Ah, se eu ligar o pisca alerta, fica os dois. Ah, legal. Pisca aí. Na verdade, velou na subida aqui, hein. Habilitado para estacionar o bitrem de terra. Underline. Simples.
Line. Não. G Underline. Como é que é mesmo? Pode? City Park Rubens. Acho que é isso. Underline Park Underline Google Espaço Zero. Esse é o código para você poder estacionar seu bitrem de ré no seu jogo. Eu fiz tutorial ensinando, tá na descrição do vídeo. Olha lá, já liberou. Isso é para você, esse código que eu coloquei no console para poder estacionar o bitrem de ré. Ele vem muito habilitado, né? O padrão, você tem que habilitar para poder estacionar o bitrem de ré. Esse é o bitrem desabilitado aqui, ó. Sempre que eu tenho bitrem de ré aqui, foi o condicionado. A gente habilitou, tá tudo bom. Pelo que eu tô vendo lá, não vai nem funcionar de ré. Ei, tá bom. Tô meio torto ali, ó. Vem em cima do sorteio. Se ele aceitar a manobra, não lembro muito. Aí, aceitou. E beleza, vamos fazer nossa entrega. Receber resultados, ok. Foi tardinho. E é isso aí, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal pra dar aquela força. E é nóis, rapaziada. Tamo junto, valeu e fui.